Boas, pessoal. Lucas aqui, e hoje eu vou continuar nossa série de aplicativos para você instalar no seu Mac. Mas, espera lá, ainda não assistiu ao primeiro vídeo? Olha aí o card e na descrição também que o link vai estar lá. Antes de continuarmos, já se inscreve no canal e curte o vídeo para ajudar na divulgação. Obrigado e vamos lá. Hoje vou te mostrar 5 aplicativos para que você possa tirar melhor proveito do seu Mac. Ah, todos os aplicativos vão ter seus links na descrição. E sem enrolação, já vamos para o primeiro da nossa lista. Apesar de todo avanço no cenário das baterias de lítio, pesquisas mostram que para preservar o melhor desempenho delas, é recomendado que você mantenha a carga da bateria entre 20% a 80%. Isso porque para valores abaixo de 20%, o nível de corrente de carga é grande, e para valores acima de 80%, o nível de armazenamento de carga é elevado. Esses dois cenários produzem, digamos, maior estresse para a bateria. Com o passar do tempo, devido ao desgaste com os ciclos de bateria, naturalmente o nível de carga máximo que sua bateria pode armazenar vai diminuindo. E isso está relacionado também ao modo como você carrega o seu notebook. Vale lembrar que a própria Apple já inseriu uma funcionalidade de carregamento inteligente no seu sistema, limitando essa carga até 80% do valor nominal da bateria. Para você saber se isso está ativado no seu MacBook, segue esse caminho que eu vou mostrar. Você vai em Ajuste de Sistema, vai aqui no menu da bateria e em Saúde da bateria, clica no ícone de informação aqui e você vai saber se está ativado se esse seletor aqui estiver verde. Então, se você tiver isso ativado, por padrão a Apple já faz isso, mas o que eu vou compartilhar aqui não é sempre isso que acontece. Assim, no meu caso, no meu uso, essa função não é ativada de modo regular, fazendo com que algumas vezes, mesmo com ela ativada, o notebook carregue até os 100%. Então, praticamente invalida essa função estar ativada, né? Não é toda vez que isso acontece, mas na maioria das vezes, por eu não ter uma regularidade de carregar meu MacBook, isso acaba não funcionando 100%. Então, dessa forma, à medida que o Al Dente implementa, é simples, mais eficaz. Ela toma o controle direto do nível de carga da sua bateria e passa a controlar as condições de carga e descarga de acordo com a porcentagem. A versão Free já é muito interessante e os desenvolvedores oferecem a versão Pro por assinatura e a Pro de compra única, adicionando novas funções para que você possa personalizar de acordo com o uso. Aqui eu tenho o site deles aberto, ele tem a versão Free e a versão Pro, conforme eu tinha falado aqui. E a gente percebe que a versão Free, ela tem as duas principais funções, as duas principais propostas que os desenvolvedores oferecem, que são essas. A versão Pro também oferece várias outras funcionalidades bem interessantes, vale a pena conferir, mas a Free já basta para resolver o principal problema. Quando você instala, ele fica aqui na menu bar, aqui em cima você consegue setar a porcentagem de carga do seu dispositivo. E aqui a maioria das funções são todas presentes na versão Pro. O básico você consegue acessar diretamente aqui na menu bar. O segundo aplicativo da nossa lista é o Later ou Later. Bom, fica à sua escolha. É um programa com uma proposta bem interessante. Descobri esses dias e confesso que não usei muito, mas ainda assim vale compartilhar aqui com vocês. Vamos lá. Supomos que você está usando seu Workspace com vários aplicativos abertos, faz aquela pesquisa de estudos e aparece uma outra demanda para a qual você precisa fechar toda aquela zona de janelas abertas. Ou simplesmente deixar para depois sem ficar poluindo seu monitor com tanta coisa aberta. Simples. Vai na menu bar e arquiva sua sessão de trabalho, rápido e prático. Ah, você ainda pode definir um tempo para ele reabrir sua sessão. Então você pode usar ele de diversas maneiras, fazer aquela pausa, limpar a tela, para uma videoconferência, economizar bateria, fechando aplicativos durante a viagem. Então aqui no próprio site ele já demonstra para vocês como funciona. Por esse ícone bem aqui, Save Windows for Later, ele minimiza, ele dá uma pausa em todas essas janelas, fecha, né? E depois você consegue restaurar a sua sessão. O terceiro aplicativo da nossa lista é o Paste. Sim, na minha opinião, algo tão simples deveria apresentar mais opções para nós usuários. No Windows já teve um grande avanço,
só de mostrar o histórico da área de transferência. No macOS, não encontrei essa função nativamente. Já apresentei, no primeiro vídeo da série, uma alternativa mais simples. Ele é um aplicativo que vive no menu bar. Agora apresento o Paste, uma alternativa mais elaborada que apresenta o menu à parte e te permite categorizar a área de transferência, sincronizar com a iCloud, definir o tempo de armazenamento desse histórico e outras funções, como configurar o app para trabalhar como texto sem formatação. Vale lembrar que os desenvolvedores oferecem 14 dias de teste gratuitamente e após esse período há planos de assinatura para continuar usando. Então, demonstrando como ele funciona aqui, quando você instala ele também aparece aqui na menu bar, tá? E a gente percebe que ele abre essa seção aqui interativa à parte, aqui da parte inferior da tela, que tem todo o seu histórico da área de trabalho que ele chama, que é geral. E você pode criar outras seções, né, categorizando assim sua área de transferência. Pode deixar com uma memória rápida, né? E a gente vê aqui o Links Utils, essa é uma seção que ele criou. Eu criei aqui uma de trabalho, YouTube, e você pode criar várias outras aqui. Ele também te dá algumas preferências bem interessantes aqui. Vale lembrar que essa opção de texto plano, ou seja, texto sem formatação, eu vejo desativada, então tive que vir aqui e ativar. Você pode personalizar a capacidade do histórico, questão dos atalhos, regras também de exceção, sincronização e assinatura. Eu estou no período de teste, estou testando também, e acaba sendo uma opção bem interessante. Em quarto lugar, tem um aplicativo bem interessante, muito incrível que eu encontrei, que é o OutTab. Já digo de antemão, o modo como o macOS lida com o gerenciamento de janelas não é meu favorito. Como usuário de Windows de longa data, me habituei e prefiro o gerenciamento do Windows. Acredito que seja mais prático e que evita que você perca muito tempo ajustando sua área de trabalho. Alternar entre janelas de aplicativos no macOS acontece de modo até similar, porém, quando temos duas ou mais janelas do mesmo aplicativo, o atalho já é outro. Assim como o modo como fechamos aplicativos, este comportamento é uma das filosofias do macOS, mas enfim. Esse aplicativo permite que você traga o comportamento do OutTab do Windows para o macOS. E caramba, que diferença isso faz! Parece besteira, mas experimenta e deixe sua opinião aí nos comentários. A possibilidade de, com um único atalho, alternar entre todas as janelas abertas é bem útil, torna sua linha de trabalho muito mais rápida. Aqui a gente tem o site dos desenvolvedores, tá? Bem simples, bem direto. Quando você instala também, o ícone dele fica aqui na menu bar e você pode vir aqui em preferências e personalizar completamente esse aplicativo. E vale a pena dar uma olhada aqui. Você pode deixar igual Windows, diferente, da maneira que você quiser, tá bom? Isso é como eu estou deixando aqui agora. Olha, bem, bem simples, bem limpo, bem direto e vale muito a pena, pessoal. E por último, apresento o UTM. Ele é um aplicativo que te permite virtualizar outros sistemas operacionais no seu macOS. E o mais importante, de forma gratuita e segura. Isso mesmo. Sim, para quem possui um notebook com processador fabricado pela Apple, o chamado Apple Silicon, virtualizar sistemas como Windows não é algo tão simples quanto nas versões anteriores com o processador Intel. Você não pode instalar o sistema diretamente no seu MacBook, devido justamente à incompatibilidade dos processadores. Sabendo disso, resta a opção de virtualizar. Não é a opção que entrega a melhor performance, mas para quem não tem nada, já é alguma coisa. Com o UTM, por exemplo, você consegue usar a versão ARM do Windows 10, Windows 11, disponibilizada pela própria Microsoft. Já é uma ajuda para rodar aqueles programas que só são compatíveis com o sistema da Microsoft. A instalação não exige muitos passos e todo o guia já está disponível no site dos desenvolvedores para cada sistema específico. Se você quiser ver um vídeo aqui no canal sobre como instalar e configurar o Windows utilizando o UTM, deixe seu comentário aqui embaixo. Então aqui, esse é o site dos desenvolvedores. Por exemplo, se eu quiser ver o guia de instalação para qualquer sistema, por exemplo, o Windows 10, acessar aqui o guia, ele te dá o passo a passo, a resolução de problemas, os principais problemas que você pode encontrar no seu processo, tá bom? Tá em inglês. Como falei, se vocês quiserem ver um vídeo específico sobre isso, é só avisar. E aqui eu vou abrir o UTM.
Abrindo ele aqui, eu já havia criado uma máquina virtual. Eu vou inicializar aqui. Ó, você já viu que ele não demora muito para iniciar. A gente consegue utilizar bem assim, é razoável, apesar de ser a distribuição para processadores ARM. Então, você ainda tem a possibilidade de instalar vários programas para Windows, que são específicos para Windows, né? E é uma mão na roda. Essa daqui eu instalei ela relativamente há pouco tempo, ainda não tem muita coisa aqui, mas eu vou estar fazendo essas instalações. Não vai te entregar a melhor das performances, mas como a gente falou aqui, para quem não tem nada, já é alguma coisa. E por hoje é isso, pessoal. Esses programas são bem interessantes e podem ajudar no seu sistema. Diz aí o que você achou e até a próxima.